Eu nunca imaginei que ia chegar nesse ponto. Não daquele jeito. A gente sempre acha que tem controle, que sabe onde pisa, que as coisas ruins só acontecem com os outros. Mas a verdade é que a gente não sabe de nada. Tudo começou quando eu tinha uns 16 anos. Meu pai trabalhava na roça, minha mãe cuidava da casa e dos 5 irmãos mais novos. A gente morava numa casinha de tijolo sem reboco, lá pra trás do sítio do seu Zé, perto de Uberlândia. Não era grande coisa, mas era nossa. O chão de terra batida, as paredes com rachaduras que a gente tapava com jornal velho, o banheiro lá fora, aquele cheiro de mato queimado de manhã cedo. Eu gostava dali. Ou pelo menos achava que gostava. Na igreja, todo mundo me conhecia como filho do irmão Manuel, aquele que cantava bem nos hinos. Eu até gostava de cantar, principalmente o asterisco Glória a Deus nas alturas asterisco, aquele que o irmão Paulo sempre pedia para repetir. Mas tinha dias que eu olhava pro teto da congregação, aquelas vigas de madeira escura, e pensava, asterisco, será que é só isso? Asterisco não que eu duvidasse de Deus, não é isso. Mas às vezes parecia que a vida dos outros andava e a minha ficava parada no mesmo lugar, como se eu tivesse nascido para ser sempre o mesmo, o filho do irmão Manuel, o que ajuda a carregar as caixas de som, o que fica quieto no fundo. Foi num domingo depois do culto que o Jair me chamou para ir com ele e uns caras lá pro centro da cidade. Ele era mais velho, uns 22 anos, e trabalhava numa oficina. Sempre chegava na igreja de moto, com aquele jeito descolado que as irmãs mais novas olhavam escondido. Eu nunca tinha andado de moto, então quando ele falou asterisco sobe, vou te levar, asterisco, meu peito até doeu de emoção. A gente foi para uma rua cheia de bares, aqueles lugares que a gente só passava de longe quando ia na cidade com meu pai. Jair pediu uma cerveja para mim, e eu, para não parecer medroso, tomei. Não gostei do gosto, mas fingi que era normal. Depois veio outra. E outra. Não demorou muito para eu experimentar coisa pior. Maconha primeiro. Depois, quando o dinheiro começou a faltar, crack. Não foi de uma vez. Ninguém acorda um dia e fala asterisco, hoje eu vou me destruir, asterisco. Vai aos poucos. Um baseado aqui, um cheirinho ali, até que você não lembra mais como era antes. O pior é que no começo até parece que tá tudo bem. Você ri mais, se sente mais solto, como se tivesse descoberto um segredo que ninguém mais sabe. Mas aí vem a ressaca. Não há da bebida não. Há da alma. Eu comecei a faltar na igreja. Primeiro era só um domingo, depois 2, até que eu só aparecia quando sabia que meu pai ia me bater se não fosse. Mas mesmo lá, eu não conseguia prestar atenção. Ficava olhando pro relógio, contando os minutos para sair, pensando no que ia fazer para arrumar dinheiro. Porque droga é assim, primeiro ela te faz gastar tudo o que você tem, depois te faz vender o que não tem. Foi quando eu vendi o relógio do meu pai. Era um relógio velho, de pulso, que ele ganhará do patrão depois de 10 anos de trabalho. Não valia quase nada, mas para ele era como se fosse de ouro. Eu lembro do dia que peguei, escondido no armário da sala. Minha mãe estava na cozinha, meu pai na roça. Levei na biqueira e o cara me deu R$ 50. Não era nada, mas na hora parecia uma fortuna. Comprei pedra, fumei até não aguentar mais, e quando voltei para casa, meu pai estava sentado na cadeira da varanda com o relógio na mão. Ele não falou nada. Só olhou para mim com aqueles olhos que pareciam furar a gente por dentro. Minha mãe chorava no quarto. Não adianta dizer que me arrependi. Arrependimento não paga relógio de volta. Não devolve a confiança. Não apaga a vergonha. Depois disso, comecei a sumir de casa por dias. Dormia na rua, em pensões baratas, às vezes na casa de uns caras que eu nem sabia o nome direito. Uma vez acordei num terreno baldio, com umas crianças me olhando de longe como se eu fosse um bicho. Foi aí que eu percebi que estava virando o que sempre tive medo, um ninguém. Mas o pior ainda estava por vir. Um dia, depois de 3 noites sem dormir, eu estava na casa de um conhecido, um tal de D. Todo mundo só conhecia pelo apelido. Ele estava com umas pedras na mão e me ofereceu. Eu não tinha dinheiro, mas ele falou, asterisco, tá precisando de grana, né? Tem uma coisa que você pode me arrumar. Asterisco, eu perguntei o quê? Ele olhou para mim, sorriu daquele jeito que já sabia a resposta antes de eu dar. Asterisco, sua casa. Aquela casinha lá no sítio. Eu ri na hora, mas era um riso seco, daqueles que não engana nem a gente mesmo. Asterisco, minha casa? Caralho, D, você tá louco? Meu velho ainda mora lá. Asterisco, ele só deu de ombros, como se fosse a coisa mais normal do mundo. Asterisco, e daí? Ele não precisa saber de nada. Você conhece os horários dele, sabe quando ele sai, quando volta. É fácil. Asterisco, eu balancei a cabeça, mas a ideia já estava ali, grudada igual chiclete no sapato.
Não foi na mesma hora que eu aceitei. Fiquei uns 2 dias pensando, mas pensar não era bem a palavra certa. Era mais como um zumbido na cabeça, uma voz repetindo que eu não tinha mais para onde correr. O dinheiro que eu ganhava catando lata não dava nem para um baseado decente, quanto mais para alugar um quarto de pensão. E o D estava oferecendo uma nota que ia me tirar da rua por um tempo. Ou pelo menos era o que eu tentava me convencer. No 3º dia, eu voltei lá. Ele estava jogando baralho com os caras na calçada, aquele cheiro de maconha queimada no ar. Quando me viu, só levantou a sobrancelha. Asterisco então? Asterisco eu engoli em seco. Asterisco, tá bom, mas eu quero metade agora. Asterisco ele riu, tirou um maço de notas do bolso e contou 5 na minha mão. Asterisco, o resto quando a coisa tiver feita. E não vem com merda, hein? Se der errado você vai se fuder sozinho. Asterisco, peguei o dinheiro e saí andando sem olhar para trás. Mas quando virei a esquina meu estômago revirou. Não era pelo que eu ia fazer. Já tinha feito coisa pior. Era porque pela primeira vez eu estava traindo o único lugar que ainda tinha um pedaço de mim. A casinha de tijolo à vista com o telhado torto e a cerca de arame farpado que o meu velho nunca consertou. O lugar onde a minha mãe ainda estava enterrada no quintal, embaixo da goiabeira que ele plantou quando eu nasci. Cheguei no sítio de madrugada depois de esperar o último ônibus passar. O cachorro do vizinho latiu, mas eu já conhecia o caminho de olhos fechados. A casa estava escura, só a luz do postinho lá longe clareando o barranco. Eu esperei atrás da goiabeira, ouvindo os grilos e o meu próprio coração batendo como se quisesse sair pela boca. O meu velho acendia a luz às 5h30 em ponto, todo dia, para tomar café antes de ir pro serviço. Eu tinha meia hora. Quando o relógio do celular marcou 5h20, eu me aproximei da janela dos fundos. Sabia que o trinco estava solto, ele nunca consertava nada. Empurrei devagar, esperando o rangido da madeira, mas não veio. Dentro o cheiro era o mesmo, café queimado, terra nos pés, o mofo das roupas penduradas no varal dentro de casa. Fiquei parado ali com a mão na parede, como se pudesse sentir a presença dela ainda ali, nos quadros de santos empoeirados, nas panelas de alumínio amassadas. Não demorei. Sabia onde ele guardava as coisas. O rádio velho embaixo da cama, a espingarda de caça no armário. Mas essa eu não ia mexer, o D não estava pedindo arma. E a caixa de metal onde ele juntava dinheiro para quando ficasse doente. Não era muita coisa, uns R$300, umas joias da minha mãe que ele nunca vendeu, um relógio de pulso que parou de funcionar há anos. Juntei tudo num pano de prato e saí pelo mesmo caminho. Foi quando ouvi o barulho. Um passo no corredor. Seco arrastado. O coração deu um salto na minha garganta. Eu congelei, com a mão ainda no trinco da janela. Asterisco, quem tá aí? Asterisco, a voz do meu velho veio grossa, rouca de sono. Não respondi. Talvez se eu ficasse quieto, ele ia pensar que era o vento, um bicho, qualquer coisa. Mas então a luz acendeu. Ele estava de pé no meio da cozinha, de calça do pijama e camiseta regata, os olhos vermelhos de quem ainda não acordou direito. Quando me viu não gritou, não correu. Só ficou me olhando, como se não entendesse. Asterisco, é você, filho? Asterisco, a palavra asterisco filho asterisco doeu mais do que um soco. Eu não merecia mais aquilo. Não sabia o que dizer. Asterisco eu tava passando aqui e asterisco minha voz tremia. Ele deu um passo pra frente, e foi aí que viu o pano na minha mão, as coisas amontoadas. Seu rosto mudou. Não foi raiva, não foi decepção. Foi como se algo dentro dele desabasse. Asterisco, você roubou de mim? Asterisco não era uma pergunta. Era uma coisa que ele estava dizendo pra si mesmo. Eu poderia ter mentido. Poderia ter inventado qualquer coisa. Mas a verdade saiu sozinha, feia e crua. Asterisco precisava. O velho abaixou a cabeça, os ombros caídos como se carregassem algo muito mais pesado que os anos. Asterisco precisava. Asterisco ele repetiu, baixo, como se provasse as palavras. Depois, suspirou fundo e se virou, deixando a porta aberta. Asterisco entra então. Asterisco. Não era um convite. Era uma ordem ou talvez uma rendição. Hesitei, mas os pés me levaram para dentro sozinhos. A casa cheirava a mofo e café queimado, aquelas paredes descascadas que eu conhecia demais. Nada tinha mudado. Ou tudo tinha. Ele foi até a mesa da cozinha, puxou uma cadeira com um rangido. Asterisco, senta. Asterisco, obedeci, as pernas bambas. O pano com as coisas roubadas ainda estava na minha mão, sujo de terra e vergonha. Ele olhou para ele, depois para mim. Asterisco, deixa aí. Asterisco. Joguei o embrulho em cima da mesa. Um pacote de arroz, 2 de macarrão, uma lata de sardinha. Coisas que não valiam nada, mas que para mim eram tudo.
O velho abriu o arroz, mexeu com os dedos como se checasse a qualidade. Asterisco, tá úmido. Vence semana que vem. Asterisco não era uma crítica. Era só um fato. Asterisco, por que não pediu? Asterisco, a pergunta veio depois de um silêncio tão longo que eu já achava que ele tinha esquecido que eu estava ali. Engoli seco. Asterisco, você não ia dar. Asterisco. Ele riu. Não era um riso de alegria. Era daquele tipo que sai quando a pessoa lembra de uma piada sem graça anos depois. Asterisco, não ia. Asterisco, fechou o pacote com cuidado, alisou o plástico. Asterisco, mas também não ia te deixar roubar. Asterisco. Ficamos quietos de novo. O relógio de parede marcava as batidas com um asterisco tic-tac asterisco que doía nos ossos. Eu queria sumir. Queria voltar no tempo. Queria qualquer coisa menos estar ali, com aquele homem que um dia me carregou no colo e agora me olhava como se eu fosse um estranho. Asterisco, sua mãe ligou ontem. Asterisco, a frase caiu no meio da sala como uma pedra. Meu estômago revirou. Asterisco, o que ela quis? Asterisco. Asterisco, sabia que você tava por aqui. Asterisco, ele coçou a barba por fazer, os olhos fixos em um ponto vazio na parede. Asterisco, perguntou se eu tinha visto. Disse que não. Asterisco, não perguntei por quê. Já sabia. Asterisco, e a menina? Asterisco, minha voz saiu mais grossa do que eu queria. O velho demorou para responder. Asterisco, tá com ela. Cresceu. Asterisco, isso doeu mais do que qualquer outra coisa. Imaginei a Lúcia com os cabelos cacheados da mãe, os olhos castanhos iguais aos meus. Ela nem meia-irmã era, não realmente. Mas era a única família que eu tinha deixado para trás. Asterisco, você tá doente? Asterisco, ele mudou de assunto de repente, como se lesse meus pensamentos. Neguei com a cabeça. Asterisco, só tava com fome. Asterisco, mentira. Tava com fome, sim, mas não só disso. Tava com frio, com medo, com uma dor nas costas que não ia embora semanas. Mas o velho não precisava saber. Ele se levantou, foi até o armário e tirou uma panela. Asterisco, vou fazer um arroz. Asterisco, não era uma oferta. Era só o que ele tinha para dar. Fiquei parado, sem saber se devia ajudar ou sair correndo. No fim, lavei as mãos na pia, as juntas dos dedos vermelhas de tanto frio. Asterisco, o fogão tá ruim. Asterisco, ele avisou enquanto acendia o fogo com um palito de fósforo. Asterisco, tem que segurar o botão uns 10 segundos senão apaga. Asterisco, anotei a informação como se fosse a coisa mais importante do mundo. Ficamos ali, um do lado do outro, sem falar. O arroz chiava na panela, o cheiro começava a encher a cozinha. De vez em quando, ele olhava para mim de canto de olho, como se não tivesse certeza se eu era real. Eu fazia o mesmo. Quando o arroz ficou pronto, ele serviu em 2 pratos fundos, aqueles de plástico grosso que a gente usava quando eu era criança. Asterisco, tem um pouco de feijão na geladeira. Tá velho, mas dá para esquentar. Asterisco, balancei a cabeça. Asterisco, não precisa. Asterisco, ele não insistiu. Começamos a comer em silêncio. O arroz estava duro, salgado demais. Mas era comida. Era quente. Asterisco, onde você tá dormindo? Asterisco perguntou depois de um tempo. Asterisco, numa obra. Lá perto do viaduto. Asterisco, ele conhecia o lugar. Todo mundo conhecia. Era onde os caras sem nada iam parar quando não tinham para onde ir. Asterisco, tá chovendo muito esses dias. Asterisco, não era uma pergunta. Não era nada, na verdade. Só um fato, como os outros. Acabei o prato, passei os dedos para tirar os últimos grãos. O velho se levantou, pegou uma sacola de supermercado no canto e começou a encher com coisas do armário. Arroz, macarrão, uma lata de milho. Asterisco, leva. Asterisco, não discuti. Não. Peguei a sacola sem olhar dentro. O peso era familiar, aquele tipo de coisa que a gente carrega sem pensar muito, só porque precisa. Ele fechou o armário com um barulho seco, como se estivesse fechando uma porta que não ia abrir tão cedo. Asterisco, tem um colchão velho lá nos fundos. Se quiser. Asterisco, apontei para trás, onde a luz da cozinha não chegava direito. Asterisco, tá cheio de mofo, mas é melhor que chão. Asterisco, não respondeu de primeira. Ficou olhando para a sacola, como se estivesse calculando alguma coisa. Depois assentiu, lento. Asterisco, vou dar um jeito de buscar amanhã. Se ainda tiver. Asterisco, saímos juntos. A chuva tinha parado, mas o cheiro de terra molhada ainda colava no ar. Ele andava devagar, arrastando um pouco o pé esquerdo, como se carrega algo invisível. Eu não perguntei. A gente já tinha falado demais. Na esquina, ele parou. Asterisco, obrigado. Asterisco, não era pelo colchão. Não era pela comida. Era por algo que não tinha nome.
algo que a gente só entende quando tá do lado de quem também não tem mais nada. Asterisco foda-se. Asterisco foi o que saí da minha boca. Não era grosseria. Era só a única coisa que fazia sentido dizer. Ele riu baixo, um som rouco que pareceu doer. Asterisco, foda-se mesmo. Asterisco e seguiu o caminho, a sacola balançando no ombro, a postura curvada como se já estivesse carregando o peso da noite seguinte. Fiquei ali um tempo, olhando para a rua vazia. As poças refletiam as luzes dos postes, manchas tremidas de amarelo na água suja. Do outro lado, um cara empurrava um carrinho de supermercado cheio de latas. Não trocamos olhares. Voltei pro barracão. O colchão estava onde eu tinha deixado, encostado na parede, manchas escuras de umidade subindo pelo tecido. Sentei na beirada, senti a mola furada espetar minha coxa. Tirou um cigarro amassado do bolso. Acendi com o isqueiro que sempre falha na primeira. A fumaça subiu reta, como se não tivesse pressa de ir para lugar nenhum. Pensei em ligar pro meu irmão. O celular estava descarregado faz dias, mas mesmo se tivesse bateria, não ia adiantar. Ele já tinha me dito tudo na última vez. Asterisco, não tenho mais como ajudar, cara. Desculpa. Asterisco não era mentira. Não era culpa. Era só a verdade, crua demais para engolir. Deitei no colchão. O cheiro de mofo subiu quando meu peso afundou o tecido. Fechei os olhos. O barulho dos carros na avenida não parava, um zumbido constante que misturava com o latejar da minha cabeça. Algum lugar do meu corpo doía, mas não sabia dizer onde. Era uma dor geral, como se fosse parte de mim agora. Alguém bateu na porta. Não era batida de conhecido. Era daquele jeito hesitante, como se a pessoa não tivesse certeza se queria ser ouvida. Levantei, arrastei os pés até a entrada. Era uma mulher, magra demais, com um casaco rasgado e os olhos muito abertos. Segurava um embrulho de papel pardo na mão. Asterisco, tá precisando de ajuda? Asterisco, ela perguntou. A voz tremia um pouco, mas não era medo. Era outra coisa. Olhei pro embrulho. Cheirava pão. Asterisco, o que é? Asterisco. Asterisco, não é nada. Só, sobrou. Asterisco estendeu o pacote pra mim. Asterisco, pega. Asterisco. Peguei. Dentro, 2 pães duros e uma maçã machucada. Não era muito. Não era pouco. Asterisco, obrigado. Asterisco, ela já tinha virado as costas, andando rápido pra longe. Não perguntei o nome. Não perguntei de onde tinha vindo. Algumas coisas a gente não precisa saber. Fechei a porta. O barracão parecia menor agora, as paredes mais próximas. Sentei de novo no colchão, abri o embrulho. A maçã estava mole em um lado, mas o outro ainda dava para comer. Mordi sem pressa, sentindo o suco azedo na língua. Do lado de fora a cidade não parava. Carros buzinando, vozes distantes, o som de uma sirene que parecia nunca chegar a lugar nenhum. Mas ali dentro, por um segundo, não tinha nada além do silêncio e do gosto da fruta na boca. Deitei de novo. Dessa vez não doía tanto. Ou maybe eu só estava cansado demais para sentir. O sono veio devagar, como um animal desconfiado. Acordei com a luz do sol batendo direto no rosto, um quadrado quente na pálpebra. Alguém tinha deixado a porta entreaberta. Levantei com o corpo pesado, os ossos rangendo. No chão, perto do meu pé, um papel dobrado sujo de terra. Abri com os dedos grossos, era um endereço rabiscado a lápis, letras tremidas. Asterisco Rua das Pedras, 12, pergunta pela Maria. Asterisco, não conhecia nenhuma Maria. Mas guardei o papel no bolso mesmo assim. Lá fora, o cheiro de pão quente vinha da padaria da esquina. O estômago doeu. Andei sem rumo, chutando latinhas pelo caminho. Quando passei em frente ao mercadinho, o velho Zé me olhou de canto de olho, mas não disse nada. Peguei uma garrafa d'água da geladeira e deixei 2 moedas em cima do balcão. Ele não reclamou. A Rua das Pedras ficava depois do viaduto. Não tinha pressa.